Olá, no programa de hoje vamos conversar com o Dr. Ricardo Boyer, médico cardiologista, que irá nos falar sobre os principais problemas que acometem as pessoas a partir da terceira idade e que podem lhes trazer limitações, diminuindo assim a sua qualidade de vida. Tudo bem, Ricardo? Tudo bem. Então, fala para nós assim, por que as pessoas, do ponto de vista cardiovascular, podem ter a sua qualidade de vida diminuída, com limitações, não é? a partir de doenças que, quem sabe, poderiam ter sido evitadas ou não, não é? dependendo da sua genética, mas pelo menos amenizadas, e que são aquelas que tu encontras no teu dia a dia no consultório. É, é verdade. A gente às vezes esquece que a gente envelhece por dentro também. Né? E assim como a idade vai chegando, os nossos órgãos internos, principalmente artérias, é, acabam envelhecendo. E isso ao longo de uma exposição. Por todos os anos de vida que se tem, dependendo até da qualidade e os hábitos de vida que se teve, associado às questões genéticas, podem ou não desenvolver uma velhice com maior ou menor saúde. Então, dentro do ambiente da cardiologia, é clássico a questão da hipertensão, por exemplo, em função de que as artérias perdem a elasticidade e os pacientes começam a se tornar mais hipertensos. Também no coração. Um aumento da rigidez da contração e da dilatação do músculo cardíaco diminui. Faz com que, com o passar do tempo, o funcionamento desse órgão também diminua um pouco em termos da sua performance. E tudo isso, se associarmos o revés de uma doença que acomete essa população, a gente vai ter aí uma, uma configuração então de um envelhecer é, com patologia. Né? E aí, nesse momento, é necessário tomarmos algumas medidas se antes disso tudo a gente não as tomou, que é a famosa. Pre Prevenção. Bem. Então, em termos de prevenção, né, quais são os principais cuidados, especialmente naquelas pessoas que inevitavelmente, então, é, podem ter hipertensão, é, aumento de colesterol, é, e que, se não cuidados, poderão então estar trazendo tais doenças. É, na população idosa, uh, os clássicos fatores preventivos para a saúde aplica-se para todo mundo, né? então a questão toda de como se alimentar, exercício físico e todas aquelas questões que a gente já bem, e no teu programa muitas vezes já foram exploradas, e é clássico para todos, colesterol, não fumar, manter o peso, fazer exercício, ao longo de décadas de vida, vão lá na velhice, é, ter o seu retorno finalmente. A gente às vezes pensa, vou deixar meu colesterol normal ou meu peso normal, vou fazer exercício, mas um, dois anos. Isso realmente não tem um impacto na longevidade. Quando se fala em modificações de hábitos de vida, a gente entende que isso aí é para sempre. Então ninguém se livra de doenças futuras na sua velhice ficando um ano ou dois anos magro ou não fumando ou com colesterol normal ou fazendo exercício toda a questão preventiva e às vezes esquece, nós nos esquecemos disso se aplica se tu fores fazer esses, essas modificações para sempre nesse momento quando chega o envelhecer é que tu vais ter o retorno então de ter feito anos e anos de exercício de dieta de manter o peso e muitas vezes isso aí não agrada muita gente né porque a gente quer sempre ter um menor investimento para o máximo de retorno e não é bem assim que na biologia funciona então os hábitos de vida são necessários ao longo de uma juventude, uma idade madura e também lá na frente no envelhecer, que é onde colhemos nosso, nossos frutos, né? por termos, digamos assim, nos comportado é, da melhor maneira em termos de prevenção. Bem, doutor Ricardo, mas para quem foi negligente ou não tinha essa informação, não é principalmente de gerações anteriores, porque atualmente se tem muita informação, mas para quem chegou na terceira idade e ainda não tem esses hábitos e é, vale a pena começar agora? Sem dúvida, nunca é tarde para se começar. Né? A gente sabe que mesmo as pessoas doentes ou que já usam seus remédios por algum motivo de agrava à saúde, elas certamente têm maiores e melhores benefícios desde que colaborem com seus hábitos de vida. Então, um hipertenso, por exemplo, que usa seus medicamentos, obviamente, se ele cuidar dos outros fatores, essas medicações até funcionam melhor, ele vai ter melhores resultados. A gente sempre tem que lembrar que o principal tratamento é o nosso hábito de vida. Né? E que a principal causa de mortalidade ou de doenças cardiovasculares é o próprio envelhecimento. Então, nunca é tarde para recuperarmos algumas coisas Questões que a gente deixou lá para trás, mesmo em idades mais avançadas. De fato, por exemplo, o exercício físico é, que a gente tanto fala, ele tem muito maior impacto na população já doente ou envelhecida do que num jovem, né? o que a gente muitas vezes esquece. Por exemplo, nas academias que a gente vê aí, a gente vê muitas vezes uma gurizada é, frequentando as academias e é lá que essa população muitas vezes se encontra. Isso até às vezes deixa a gente pensando por que, que o paciente de mais idade ou até mesmo doente não frequenta academias ou instituições que fomentam exercícios físicos. Né? Existem vários fatores aí, entre o próprio hábito não enraigado, algum constrangimento algumas vezes de frequentar um ambiente que é mais populacionado por jovens, né? mas a gente sabe o quê? Que o exercício físico tem um maior impacto em termos de resultado, né, em termos de trazer um retorno para a sua saúde, justamente naquela pessoa que está mais necessitada dele, que é o paciente que já tem um acometimento ou um agravo à saúde. Ou a própria idade, por si mesmo, si mesmo sem alguma doença. Então, o exercício físico, ele é aplicado a todas as populações. A gente, às vezes, tem preconceito porque quando se tem alguma doença, se tenta restringir ou não fazer exercício ou não recomendar. Mas não, o exercício físico é seguro, ele deve ser encorajado e é óbvio que todos nós temos os nossos limites, isso o seu médico vai poder definir e ele deve, sim, ser, ser executado. O exercício funciona em todas as populações e, repito de novo as que mais se beneficiam são as que menos fazem são as que menos praticam são as que menos frequentam ambientes onde eles é, normalmente se aplica exercício físico bem essa segurança que tu falas é dentro dos seus limites como né, tu já falaste e eu enfatizo aqui que com certeza devem ser sempre orientadas é, por, pelo seu médico não é com essa avaliação principalmente naqueles que têm um pouquinho maior de limitação então é fundamental não é Ricardo que se busque essa orientação e que haja uma, um contato digamos do educador físico ou das as academias não é, com o médico assistente destas pessoas é sem dúvida nenhuma. Toda a orientação é necessária, também principalmente nessa população. Vamos dizer é, que um, na, na minha, por exemplo, na clínica de cardiologia, que é onde mais se tem exercício físico e se fala muito em fazer atividade física, o que são coisas diferentes, o exercício é algo mais programado, mais intenso do que a própria atividade, existe muito demor dos pacientes, né? Quando eles têm, por exemplo, problemas de infarto, um coração grande, insuficiência cardíaca, alguma arritmia. Depois da avaliação médica, ele vai saber dosar qual é a tua dose de exercício. É que nem remédio, pessoal. Vocês vão ter a sua dose recomendada de exercício e ele deve ser aplicado e usado diariamente. Isso traz realmente um retorno. Falando especificamente na questão que a gente estava comentando agora de doença, mas a gente sabe que no envelhecer tem mais condições, né? Porque a questão da saúde é social, é física, é mental e é emocional. Então o exercício físico também te traz esses, esses benefícios, porque com o passar do tempo nosso corpo vai ficando vulnerável e mais fragilizado, e a pessoa tende a se isolar um pouco. Por quê? Porque ela tem um pouquinho menos de condições físicas de executar o mesmo que executava. Esse isolamento vai te trazer, talvez, alguma questão emocional que aumenta também na pessoa de mais idade, que é a depressão. Um paciente deprimido e isolado já se torna um pouquinho mais arredio até a se sensibilizar para as novas práticas, como um novo exercício físico. A questão econômica do paciente de mais idade também, a pessoa não está mais naquela fase produtiva, ele não tem mais um, uma função que ele traz um retorno financeiro, então também, junto com o tratamento em saúde, com medicamentos, se torna mais caro. Né? Então, todas essas questões interligadas fazem com que ele fique mais ainda. Ainda fragilizado, mais isolado emocionalmente, um pouquinho mais para baixo e aí entra de novo essa convivência é, e que o exercício agrega muito bem quando se faz em grupo ou mesmo em duplas ou sozinho ou numa academia que te traz de volta a sensação de convívio. Né? Então a sociabilização do paciente idoso é muito importante porque o envelhecer bem sucedido exige algumas estratégias. Essas estratégias a gente pode definir ao longo de uma vida inteira né? porque o tempo faz uma verdadeira conspiração contra a nossa biologia. A gente sabe de Disso e não temos como reverter ou como impedir de acontecer. Então é muito importante que se tenham essas estratégias todas ao longo da vida e que todos nós já sabemos o que, é que nós devemos fazer. A questão é colocar em prática. Ao tocante do exercício físico, como a gente estava falando, é, é muito importante porque ele abrange vários aspectos da prevenção e todos os médicos e todos os pacientes sabem muito bem que o exercício traz esses benefícios, não adianta a gente querer dar a volta, é necessário encarar essa realidade, porque é a única, digamos, fisioterapia das artérias que o coração e as próprias a, a circulação e o fluxo sanguíneo conseguem executar. O exercício físico, ele tem uma atuação global no nosso corpo, então ele não atua exatamente só num setor do nosso corpo, mas sim no corpo inteiro. Se eu for fazer exercício a título de prevenção cardiovascular, eu vou ter também essa mesma prevenção nos ossos, nos músculos, no meu pulmão, na oxigenação, no meu cérebro, na questão que a gente estava falando há pouco aí do emocional, né, da, da congregação, da sociabilidade. Então, a recomendação é sempre essa: uma vida ativa. Saia de casa, vá fazer seus exercícios, vá incorporar mais essa atividade, que talvez muitas vezes é isso que precisa para puxar os demais itens da prevenção que todos os médicos e, e, e falam e todos nós sabemos. Então, eu bato muito forte realmente nessa questão é, de tirar o tabu de que o exercício faz mal e fomentar e encorajar a todos para que dele pratiquem, porque ali muitas vezes se consegue uh, agregar outros valores à nossa saúde, principalmente no tocante à prevenção. Estando idoso, estando ou não com doença, tomando remédio ou não, uh, sempre é recomendável um bom estilo de vida e hábitos saudáveis. Ok. Bem, vamos fazer um breve intervalo, mas já voltamos porque queremos falar ainda de algumas peculiaridades aí, não é? É, dessas doenças cardiovasculares. Estamos de volta e continuamos a conversar com o Dr. Ricardo Boyer, que vai nos falar sobre quais são os principais sintomas das doenças cardiovasculares. É, de fato as doenças cardiovasculares muitas vezes não dão sintoma elas fazem parte daquele rol de doenças silenciosas que na, na maioria das vezes nos pegam de surpresa né é por isso que muitas vezes a gente surpreende quando é, é, percebe até vezes na, na mídia alguma personalidade ter um infarto ou ter uma, um óbito né? de repente sem muito sinal ou sintoma as doenças cardiovasculares têm essa característica por elas serem insidiosas, muitas vezes lenta, e o seu desfecho abrupto muitas vezes é surpreendente. E não raro, dependendo do tipo de doença cardiovascular, tipo um infarto, elas podem levar a óbito como a primeira manifestação de sintoma. Se associarmos isso com o um envelhecimento, onde as pessoas ficam oligosintomáticas ou menos sintomáticas, né? o idoso muitas vezes tem sintomas inespecíficos para a, a, a sinalização de algumas doenças, o médico e o paciente têm que ficar mais atento com isso. Né? Às vezes, uma tontura simples pode significar algo bem maior. Às vezes, uma dorzinha no peito, que para uma outra população seria mais clara e característica de um infarto ou uma angina. No idoso, isso se manifesta de uma forma um pouquinho mais modificada. As próprias arritmias que se manifestam, muitas vezes, por palpitações, num paciente idoso pode simplesmente dar alguma náusea ou alguma sensação é, mais vaga ou inespecífica então sempre se tem que ficar atento o grande problema que a gente enfrenta nisso é que ao envelhecer a gente também tem as limitações da doença então é uma questão que é muito impactante no tratamento no atendimento na, nas, nas pacientes de mais idade é saber até que ponto o sintoma ou o sinal que se apresenta é do próprio envelhecer, em função da, se, da senilidade ou da fragilização de determinado órgão, que vai diminuindo a sua função e por isso se manifesta, ou se isso realmente é por alguma característica patológica de doença. Então se tem sempre essa indefinição. Por exemplo, uma falta de ar. Né? Falta de ar no idoso pode ser simplesmente porque ele não faça o exercício, porque ele não está habituado ou não está treinado, mas também a falta de ar pode significar algum problema maior e por isso que muitas vezes os idosos precisam recorrer mais a algum exame, a alguma investigação para que o médico consiga detectar de fato algum sintoma sendo diferencial entre ser portador de alguma doença, isso significa tomar remédio, e e tratar, obviamente, por alguns outros procedimentos, ou não. Uma questão comum, então, é que a gente não pode tratar tudo num idoso como se fosse doença, porque vamos super tratá-lo, mas também não podemos negligenciar aqueles sintomas como se fosse tudo da idade. Então realmente a gente fica ali no meio do caminho entre é, a questão dos sintomas como tu perguntaste sobre as doenças cardiovasculares. Então a atenção tem que ser redobrada tanto da parte do paciente quanto do médico. Então, Dr. Ricardo, resumidamente, né, terminando o nosso bate-papo aqui, nós poderíamos deixar então esta recomendação, especialmente de que procurem, é, estar ligados, né? claro que em qualquer faixa etária, mas especialmente a partir da terceira idade, em função de maiores riscos, em é, função da propriedade? Certamente, né? não tenham medo, a questão toda é essa. Né? Busque ajuda no que for preciso, é, consulte seu médico, faça seus exames, seu tratamento, é claro, mas não dependa disso para ter a sua saúde. Você é o principal responsável é, pela sua saúde, seus hábitos de vida e ninguém mais. Então, a grande questão é conseguir se automotivar para conseguir também ter uma saúde melhor, uma qualidade de vida melhor, uma interação melhor, porque isso vai nos trazer é, bem mais alegria e felicidade ao longo dos anos, mesmo naqueles mais difíceis que a gente considera, né, que é lá na frente, quando as limitações físicas nos tolem. Vamos enfrentar aí né, os nossos medos, os fantasmas e ter sim mais qualidade de vida, independência e felicidade aí na terceira idade. Que é o que a saúde pode trazer, né? Independência e mais alegria na terceira idade. Obrigada, doutor Ricardo e até breve. Obrigado.